بسم الله الرحمن الرحيم. عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب الأعمال إلى الله أدومه وإن قل أو كما قال عليه الصلاة والسلام والحديث أخرجه الشيخان. Prezados irmãos, nos versículos que nós vínhamos mencionando no que tange a obrigatoriedade do jejum do Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala mais adiante diz que yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah de nós quer coisas fáceis e não quer coisas difíceis. Wa ma ja'ala alaykum fid-din min haraj. Allah não colocou no Islã nenhuma dificuldade para nós. Nenhuma. No outro versículo, Allah está a dizer que não quer coisas difíceis, porque só quer facilidade, e Allah diz que não colocou coisas difíceis para nós. Sempre que o profeta, sallallahu alaihi wasallam, teve opção de escolha entre duas práticas, o profeta, sallallahu alaihi wasallam, sempre optou pelo mais fácil. Em várias situações, o profeta sallallahu alaihi wasallam fez uma certa coisa. Quando foi questionado, ele disse: eu não quis dificultar ao meu umma. O siwak é um sunnah muito importante e enfatizado. O profeta sallallahu alaihi wasallam não fez isso obrigatório para os muçulmanos, porque ele teve receio de dificultar as pessoas. Vários hadiths nós vamos encontrar citações de natureza com este tipo de teor. O Islã não vem para dificultar a ninguém. Não é? Na viagem temos certa dificuldade, ou a questão de dificuldade é o motivo para as circunstâncias mudarem. Está doente, é difícil você fazer jejum, Allah diz não faz. Está em viagem, está numa situação difícil, Allah diz não faz. Não é? Sempre que há dificuldade, houve sempre uma exceção. Portanto, nestes versículos onde Allah subhanahu wa ta'ala prescreve o jejum, Allah diz mais adiante: yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah quer de vós coisas fáceis e Allah não quer coisas difíceis. Allah não quer vos dificultar. Portanto, nós estamos num balanço, não é? Numa certa velocidade no mês de Ramadã. Começamos com muita força. O masjid estava cheio em todos os salates. Agora, o salat al-Fajr era um momento que o masjid também estava quase cheio nos primeiros dias. Nós vemos que a tendência é de diminuir. Vai encher quando estivermos já terminar, no dia de Eid, não é? As pessoas vêm outra vez, não é? Mas as pessoas perdem aquele equilíbrio que tinham antes. Então, hoje nós vamos falar da importância da moderação na adoração. Sejamos moderados na ibada. Quando nós falamos da moderação, uns têm uma certa tendência, não a pretendida aqui, que não aquilo que nós pretendemos. Quando se fala da moderação, há pessoas que entendem moderação com atropelar ordens de Allah em momento algum. Há pessoas que dizem, não, você tem que ser moderado, está num ambiente não muçulmano, seja um pouco moderado também, não é? Para não criar um mal-estar, não é neste alcance. Não há obediência à criatura onde há desobediência ao Criador. Este é um princípio fundamental que todos nós temos que ter em mente. A moderação aqui não é atropelar ordens de Allah. Não, tem que ser moderado. Estou em um ambiente não muçulmano, vou pôr um lenço mais chique, afastar um pouco o lenço, ficar o cabelo um pouco mais visível, ser um pouco moderado, não é? Acompanhar pelo menos um tchim-tchim, ser um pouco moderado. Não é nesta vertente. A moderação na adoração, estamos a falar, a moderação no que diz respeito a atos facultativos. Porque não há moderação no obrigatório. Não é? Você tem que cumprir o obrigatório a todo rigor. Fardhu salat obrigatório, você tem que fazer. Mas estamos aqui a falar, por exemplo, facultativo. No mês de Ramadã, nós
queremos recitar muito o Corão, não é? Queremos fazer muito facultativo. Começamos até a fazer, depois o que acontece? Ficamos cansados. Ficamos cansados e a consequência, abandonamos aquela ação. O hadith aqui de Aisha radiallahu anha, ela diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: Ahabbu al-amali ila Allah, as ações mais queridas por Allah são aquelas que são constantes, por mais que sejam poucas. Nós temos que ter ações constantes, por mais que sejam poucas. Nós queremos fazer o quê? Queremos fazer muito um dia, muito dois dias, e depois cansamos e deixamos de fazer. É preferível você ter uma rotina de uma certa prática facultativa, não é? Que leva menos tempo, mas que façamos sempre. É preferível você fazer somente dois rakats facultativos. Por exemplo, Salat Duha. Fazemos este Salat, não é? Quando depois o sol já se levantar. Então, nós fazemos sempre estes dois rakats, que a recompensa é de Umrah Maqbula, como se tivesse a recompensa, como se tivesse feito Umrah aceite. Todos os dias nós fazemos isso. Ou todos os dias você tem uma porção do Corão que você recita. No Ramadan você quer ler 10 juzes, 5 juzes num dia. Outro dia já ficou cansado, não quer mais fazer. É preferível você estipular uma porção. Eu vou ler um quarto de juz todos os dias. O mínimo eu vou ler um quarto de juz. Não desce que um quarto. Ou eu vou ler meio juz todos os dias. Não vou diminuir. Portanto, por mais que seja pouco, faça uma, cria um hábito, uma rotina de um ibadah que você faz, que é contínuo, constante, que nós vamos encontrar vários benefícios nisso. Toda a prática que nós fazemos com constância é nossa rotina. Nós fazemos aquilo, há momentos em que nós já não conseguimos fazer por alguma incapacidade. Nestas circunstâncias, nós já ganhamos a recompensa de ter feito aquela ação, por mais que não tenhamos feito exatamente naquele dia. Isto é o alcance do hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam. Portanto, nós, se formos a analisar o profeta sallallahu alaihi wasallam, não é, ao mencionar este hadith, o pouco que você for a fazer, os benefícios aqui, o pouco que você for a praticar, todos os dias, pouco, aquilo vai se tornar muito. E você vai encontrar isso mais adiante. O muito que você fizer hoje, depois já não quer fazer, então você fica privado de recompensa. Portanto, Allah gosta o pouco que nós fazemos, mas seja constante. Este é o primeiro aspecto. Segundo aspecto, como estava aqui a dizer, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Idha marida al-'abd aw safar, kutiba lahu ma kana ya'malu muqiman sahihan." Quando o servo adoece ou viaja, e a consequência desta doença ou desta viagem é dele não poder mais fazer aquilo que era o seu hábito, que era a sua rotina. Qual era a rotina? Era de fazer, por exemplo, esses dois rakats, Salat al-Duha, Salat al-Ishraq, não é? Esse era o hábito. Ou ele tinha um hábito, para além do Sunan Rawatib que ele fazia, tinha mais dois rakats que ele sempre fazia, facultativo. Todos os dias, numa certa hora, ele fazia aqueles dois rakats, mas adoeceu, não consegue fazer. Ou viajou, ou está na viagem, ele não consegue fazer aqueles dois rakats. Allah subhanahu wa ta'ala atribui-lhe a recompensa como se ele tivesse feito aquela ação. Por quê? Porque é rotina. Há um impedimento, uma circunstância que lhe impediu de ele fazer aquela ação que constantemente fazia. Portanto, a recompensa já está lá. O terceiro benefício é que Allah gosta mais dessas ações que são contínuas. Allah gosta mais dessas ações que são contínuas. Eu estou aqui a falar, por exemplo, de Salat al-Duha ou esses dois rakats, independentemente daquilo que for a ação, seja um tasbihat, os tasbihs que você faz, todos os dias, tal hora, você tem certos adhkar que você faz. Então, não é muito tempo que você leva a fazer aquilo, é pouco tempo. Então, manter esta rotina, manter esta prática. Portanto, nós começamos o Ramadan, as pessoas estavam todas entusiasmadas, né? As pessoas estavam com muita energia, muita força de fazer certas ações, mas agora nós vemos que está a existir um declínio. As pessoas estão aqui a se cansar. Portanto, é preferível
aproveitamos o balanço do Ramadã, criarmos certas rotinas em nós. Não em quantidade, para nós sejam reduzidas, mas para nós mantermos estas práticas. Se nós formos a ver ainda, uma vez o profeta sallallahu alaihi wasallam entrou no masjid e encontrou uma corda amarrada no masjid. E o profeta sallallahu alaihi wasallam perguntou: de quem é esta corda? Esta corda é de Zainab. Quando ela se cansa de fazer salat, ela apoia-se nesta corda, porque está cansada de fazer salat. Então ela continua, enquanto está cansada, ela continua e se apoia nesta corda. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam ordenou que fosse retirada esta corda daí. E disse: vocês devem adorar Allah, fazer este facultativo quando vocês estiverem bem dispostos. E Allah, vocês estão cansados, deixem de fazer, estão cansados, mas porque Allah não se cansa de dar recompensa, mas vocês se cansam. Você vai fazer, está cansado, depois disso que vai criar uma aversão para qualquer ação. É preferível você fazer pouco, todos os dias, faz pouco, 2, 4 rakats, é constante o que você faz, mas faça sempre e não faz um dia, não fazer um dia 20 rakats, não é facultativo. Ficou toda noite a fazer salat facultativo. Chegou a hora do Fajr, ele está cansado, às vezes quer descansar um pouquinho, acaba dormindo e perdendo o Fajr, ou dia seguinte ele já não quer mais fazer aqueles facultativos porque ficou cansado no dia anterior. Não é isso que o nosso Islã ensina. Ou a moderação é exatamente você fazer um pouco e constante, não um dia fazer muito e outro dia já não quer fazer. O profeta sallallahu alaihi wasallam criou laços de irmandade entre sahabas. Nós já estávamos aqui a falar também na semana passada. Um dos casos era de Salman radiallahu anhu e Abu Darda radiallahu anhu. Uma vez Salman foi visitar o seu irmão Abu Darda e encontrou a esposa completamente desarrumada, right? E perguntou: por que você está nesse estado, não se embeleza para o teu marido, nem nada? Então a esposa respondeu que Abu Darda é uma pessoa que não tem muita inclinação para essas coisas, ele está só engajado no ibada, ele só gosta de fazer ibada só. Então ele ficou à espera do irmão até que o irmão chegou. A esposa serviu a refeição, o almoço, e convidou para que Salman partilhasse. Abu Darda lá também. Então, para partilhar a refeição, Abu Darda disse que não ia comer, porque estava de jejum. Então, Salman disse: quebra teu jejum, vamos comer. Se tratava de jejum facultativo. Então, ele quebrou o jejum e partilhou a refeição. Chega a hora de dormir, as pessoas todas estão a dormir, Abu Darda não quer dormir. Abu Darda quer fazer salat, não é? Não quer dormir, quer ficar a fazer salat, aquilo que nós chamamos de bezrug, né? Como diz isso? É um bezrug. Então Salman disse: vamos dormir, vamos dormir. Ele dormiu pouco tempo, levantou de novo, já quer fazer salat. Salman disse: dorme. Depois chegou um momento da noite, então ele levantou, Salman também levantou e disse: agora sim nós vamos fazer salat. Então o Abu Darda não gostou deste comportamento de Salman. Porque me fez quebrar jejum, eu quero fazer ibadat à noite, não me deixa fazer ibadat, eu levanto ainda pela segunda vez, segunda chá, também me manda dormir, só depois vamos fazer salat. Então foi ao encontro do chefe. Quem é chefe? O profeta sallallahu alaihi wasallam, para ser esclarecido. Então a resposta foi sadaqa Salman. Salman estava certo. Você tem direito, a tua esposa tem direito, o teu corpo tem direito, Allah tem direito. Fa'ti kulli dhi haqqin haqqahu, dá a cada um o seu devido direito. Há pessoas que também não ficam em casa. Não ficam em casa. Estão toda hora na mesquita. Nós perguntamos: bem, não tem família? É, Islam é isso. Não é toda hora no masjid.
Não trabalha? Não trabalha? Está toda hora na mesquita? E a esposa sabe que o marido em casa é um hóspede. Nós temos Islã, a beleza do Islã consiste nisso, saber dividir as coisas, cada coisa no seu devido lugar. Os teus filhos têm direito, a tua esposa tem direito, a tua família tem direito, o teu trabalho tem direito, o teu corpo tem direito para descansar. Alá tem seu direito. Então, fa'ti kulli dhi haqqin haqqahu. Dá a cada um o seu devido direito. Vieram três pessoas para a casa de Nabi sallallahu alaihi wasallam perguntar acerca de ibada de Nabi, como é que era a ibada de Nabi. Então foram informados. Aisha diz, o profeta fazia isso e isso, isso. Então eles acharam-se na posição deles, que eles não estão a fazer nada. Nabi que é Nabi, que os pecados todos já foram perdoados e faz ibada. E nós onde é que estamos comparado com Nabi? Um deles disse, eu a partir de hoje não vou dormir à noite. Só quero fazer ibada. Outro disse, eu só vou fazer jejum todos os dias, não vou deixar de fazer jejum. O terceiro disse, eu não vou casar, mulher atrapalha, eu não vou casar, eu só vou ficar a fazer ibada. Esta informação chegou a Nabi sallallahu alaihi wasallam. O profeta sallallahu alaihi wasallam perguntou a eles, chamou a eles, perguntou, vocês é que disseram isso e aquilo? Estas afirmações são vossas? Então eles disseram sim, o profeta de Allah. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: Amá, wallahi, inni la akhshakum lillah. Eu temo mais Allah do que vocês. Não é? Eu sou mais próximo a Allah do que vocês. Mas eu faço tudo isso que vocês disseram que não vão fazer. Eu faço jejum, deixo de fazer jejum. Eu durmo e também acordo fazer a ibada, assim como eu caso as mulheres. Portanto, tudo isso no ano é enquadrável, enquadra-se. Não há necessidade aqui de nós optarmos, não, eu a partir de hoje isso torna-se haram para mim, já não vou fazer. Não, o Islã não é assim. O profeta sallallahu alaihi wasallam neste hadith ensina-nos, não é, mais uma vez, como deve ser a nossa conduta. Portanto, a nossa dedicação a Allah subhanahu wa ta'ala, não é? Não estou, mais uma vez volto a falar, não estou a falar do fara'id, estou a falar do facultativo, porque fard não há espaço para nós discutirmos. É fard obrigatório, você não pode dizer, não, o din é fácil, não, estou aqui cansado, não posso ir para o salat fard. Não é isto, vou dormir, não é isto. Estamos aqui a falar de ações facultativas. Fard você tem que fazer, tem que, a não ser que haja um motivo que o Sharia especificou que nesta situação você pode fazer isso, como o caso do doente, o caso do viajante, para questões de jejum. Né? Há uma abertura que o Sharia mencionou, mas em situação normal, não. Estamos aqui a falar de ações facultativas que nós fazemos, tantas outras ações facultativas. Portanto, nós vamos recordar Allah subhanahu wa ta'ala, não vamos deixar os nossos bens atrapalharmos da rotina que nós estabelecemos para fazer, para adorar Allah subhanahu wa ta'ala com essas práticas facultativas. E Allah subhanahu wa ta'ala diz no hadith Qudsi: "Wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba." O meu servo continuamente vai se aproximando a mim com ações facultativas até que ele torna-se amado por mim. São essas ações facultativas que nós temos que moderar. Não fazemos parte daquelas pessoas que os nossos bens e os nossos filhos nos afastam da recordação a Allah subhanahu wa ta'ala, porque aqueles que assim fazem, Allah subhanahu wa ta'ala chama eles de perdedores. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala awladukum an dhikrillah. Ó crentes, os vossos bens e os vossos filhos não podem vos desdenhar, não podem vos afastar, né, da recordação a Allah subhanahu wa ta'ala. O man yaf'al dhalik, aquele que fizer isso, né, aqueles que assim fizerem ou procederem, Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Faulaika humul khasirun", esses é que são os perdedores. Portanto, nós temos que saber dividir o nosso tempo, saber programar, criarmos uma certa rotina e nos cumprirmos exatamente naquela rotina que nós estabelecemos, e desta forma nós teremos muitas ações perante Allah subhanahu wa ta'ala e ações queridas por Allah.
por causa deste hábito e costume que nós temos. Vários exemplos podíamos dar, por exemplo, aquele que faz jejum nos dias 13, 14 e 15 de cada mês, aquele que faz jejum segundas e quintas, faz isso de uma rotina. No dia que você não conseguir fazer, por causa desses impedimentos que nós mencionamos, ou algum impedimento que até que Sharia reconhece, que você não conseguiu fazer, o sawab daquela recompensa você já ganha. Portanto, o Islã é uma religião moderada, e Allah diz: وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. Nós fizemos a vocês como uma nação moderada. Em todos os aspectos, o profeta sallallahu alaihi wasallam gostava pela moderação. Portanto, pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que nos dê oportunidade de podermos proceder em conformidade aos seus ensinamentos, assim como os ensinamentos do profeta sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.